Eu sou Antônia Eliane Rodrigues Lima. Eu sou Maria Uberlândia de Lima Pereira. Associação Emancipadas é um projeto que a gente criou, veio através do projeto Elas, que a gente criou a associação. A gente viu que a gente precisava de uma coisa mais forte. No caso, a gente optou por uma associação Emancipadas, uma associação de mulheres guerreiras que quer lutar, quer ser independente. Através dessa associação emancipada, veio o nosso objetivo de abrir uma cozinha comunitária. Então, se juntamos um grupo de mulheres e aqui viemos trabalhar com a nossa cozinha. Nossa cozinha, nós não tinha nada, nada para a gente começar a trabalhar. Então, a gente veio trabalhar através de doações. Um doou panela, outro doou prato. Nossa primeira refeição, a gente quem doou as coisas, cada uma das mulheres trouxeram feijão, macarrão. O pouco dinheiro que a gente tinha, a gente dividiu-se com a verdura e com a carne para fazer o almoço, a nossa primeira refeição. Está com pouco mais de um mês que a gente está aqui trabalhando, graças a Deus. Hoje nós já temos condições de comprar a nossa comida e trabalhar hoje. O que a gente apura, a gente vende, amanhã compra de novo. E está tudo indo muito bem. A gente está muito feliz com o nosso desempenho. Brevemente a gente vai poder ajudar as mulheres na nossa comunidade. Nós pretendemos oferecer aqui almoços comunitários para as mulheres que são carentes de baixa renda, que são dependentes do Bolsa Família. Tudo isso a gente planeja para que no futuramente a gente puder oferecer esses almoços para as Assim, mulheres. nós somos emancipadas porque nós se unimos um grupo para mostrar para as mulheres do bairro que a gente pode criar o que fazer, como nós. Nós somos donos de casa, o que a gente fizemos? Só cozinha, né? Então a gente montamos a cozinha solidária. Nós estamos precisando no momento é de um fogão industrial, de uma geladeira e de uma marmitaria que mantém aquela comida quente, porque a gente está vendendo, graças a Deus, estamos em torno de já 20 refeições por dia, mas está ficando fria, os clientes estão achando que está fria. Então a gente está precisando, porque panela, prato, essas coisas, os amigos doaram, os vizinhos, é bem mais fácil, mas como isso é mais caro, não tem quem possa doar, só uma pessoa. Então a gente está pedindo ajuda para que a gente possa comprar, para que a gente possa trabalhar e seja uma comida de qualidade quente. De qualidade já é, tem que estar quentinha.